todos, principalmente a volta, né, nossa do grupo, pedalar, voltar pela juntos e aproveitar esse belo visual que a região aqui propicia. A ideia inicial era subirmos a Estrada da Faxina, né, e fazer esse caminho de volta. Nós, no meio do caminho, surgiu a ideia de inverter esse percurso, né, que é um total de mais ou menos uns 78 quilômetros e 1.700 metros de altimetria. Nos divertirmos, né? Conhecer um pouco da região, exercitar, mas acima de tudo, fortalecer o grupo. Nós seguimos em frente ou vamos pegar a esquerda? Porque nós invertemos o circuito, né? É o cânion da faxina lá em cima, não é? Uhum. Vamos chegar até lá? A gente vai dar a volta lá, ó. Varxana tá aqui, a gente vai até lá em cima e vai contornar o cânion. Varxana tá onde você que passou aí? Pra cá. Pra cá? Então a gente tem que ir pra cá. Não, pra vocês verem, ó. A gente subiu aqui por volta do cânion da faxina, né? Que a gente vai retornar por ele. Então essa é a parte, digamos, que tem bastante subida, mas depois a gente vai voltar a fazer o 8 pelo cânion da faxina e descer ele todo. Inicial fazer a subida da faxina até São Luís do Purunã e descer a estrada do Cerro, né? Mas no meio do caminho nós invertemos e fizemos um percurso contrário e agora nós estamos subindo a estrada da faxina. A ideia é ir até São Luís do Purunã e depois voltar por aqui, mas a altimetria está um pouco pesada, o calor está muito intenso e é possível que a gente faça um novo trajeto a partir de São Luís do Purunã. Pessoal, vale a pena fazer esse pedal. A região é lindíssima e olha só o visual que nós temos aqui.